meu povo! Terça-feira e olha só, o programa Mira já está no ar. Quero convidar você a ficar comigo até às 11 horas. Não tem desculpa, deixa o tempero pra fazer depois com o franguinho, tá certo? Chama a mamãe, chama o papai, chama as crianças, chama o cachorro, chama o papagaio, chama todo mundo pra sala. Porque você vai saber tudo o que acontece referente à segurança pública em Manaus e em todo o interior do estado. Vou pra cá com o Rui Mendes. Rui Mendes, tudo certo, meu amigo? Tudo tranquilo, glória a Deus. E aí, baixinho, tudo certinho também? Como é que tá lá pela Alvorada? Tudo manso, tranquilão, né? E aí, Daniel Barbosa? E o Aleixo, como é que tá, meu amigo? Tá tudo tranquilo também? Tá, não? Mais ou menos? So sorry, né? Deixa eu gastar meu inglês. So sorry, so sorry. Tá certo? Olha só, minha gente. Telefone liberado no 3307-3950, 3307-3951, 3307-3952. Luiz, eu não tenho como ligar para telefone fixo. Eu tenho uma alternativa. Nós temos o WhatsApp 993-27-6649. Para que serve o WhatsApp? Para você mandar sua denúncia, para você me contar o que está acontecendo aí na rua da sua casa, no seu bairro, na sua comunidade, na sua cidade. Manda para cá. Tem gente andando armado? Tem traficante fazendo festa até de madrugada? Tem maconheiro empestando a sua casa? Tá fumando uma maconha atrás da sua casa, no seu quintal? Manda pra cá, minha gente, que a gente coloca no ar e cobra das autoridades públicas. Já? Tudo certo? Vamos lá. Olha só, minha gente, a gente abre o programa de hoje falando sobre o caso Flávio. Ontem, a mãe de Alejandro Valeico, Elizabeth Valeico, depois, pela primeira vez, na delegacia de homicídios. E além dela, o dono da casa onde supostamente o engenheiro Flávio Rodrigues foi morto também foi ouvido pela polícia. Coloca na tela. Era por volta das 5h40 da tarde, quando Elizabeth Valeico veio até a delegacia especializada em homicídios e sequestros, acompanhada dos advogados. Foi o primeiro depoimento dela, desde que havia adiado o encontro com autoridades policiais por duas vezes. Elizabeth Valeico chegou à delegacia de homicídios pelos fundos. Aqui, ela depôs por pelo menos 2h30. Cercada de advogados na saída, ela preferiu manter o silêncio, o que deixou a família do engenheiro Flávio com sede de respostas. Em resposta, Valeico disse apenas uma frase durante a saída da delegacia. Ninguém vai nos calar, nós só queremos justiça. A gente está cansado de ouvir depoimentos contraditórios, uma hora fala uma coisa, outra hora fala outra coisa, não bate. A gente só quer a verdade. A gente ama essa pessoa aqui. O titular da especializada, Paulo Martins, foi bastante reticente ao passar detalhes do depoimento da mãe de Alejandro. Segundo ele, Elizabeth não acrescentou muita coisa ao inquérito, mas ela revelou que de fato esteve na casa no dia do crime. Além de Elizabeth, a polícia também colheu o depoimento do proprietário da casa, onde ocorreu o fato. Ele não teve o nome revelado. A autoridade policial não descarta a possibilidade de ouvir mais integrantes da família Valeico, incluindo a irmã de Alejandro. Colhi novos depoimentos, já estamos aguardando, as pessoas já foram notificadas, e aguardando os laudos para que possamos, no final, fazer um relatório. É, meu povo, esse caso ainda não está resolvido, né? Mas a gente espera que nos próximos dias possa haver o desfecho dessa situação. Vem cá, meu povo, deixa eu dizer uma coisa para você. Quero agradecer a você que está me assistindo pelo canal 10.1, mas você também que está me assistindo pelo Facebook. É muito importante sua audiência. Compartilha e diz para todo mundo que o programa de maior audiência já iniciou, meu povo, tá certo? Agora, deixa eu dizer uma coisa para você, meu povo. Você sabe para quem realmente trabalha atrás da segurança pública? Por detrás, o que é segurança pública? Você alguma vez já se perguntou o que é segurança pública e quem que compõe essa área, meu povo? Sabe? Ainda não? Deixa eu perguntar aqui. Tu sabe, baixinho, para que serve segurança pública? Tu sabe quem compõe a segurança pública? Sabe me dizer se tu também faz parte dessa questão da segurança pública? Não? É, meu amigo. Ninguém sabe. Cadê o Barbosa? Tu sabe, Barbosa? Sabe? Fala a verdade. Sabe ou não sabe? Sabe não, né? Tá certo. Vem pra cá comigo aqui, baixinho. Coloca aqui, meu diretor. Eu vou explicar pra você quem realmente compõe a segurança pública, se a população também é responsável sobre segurança pública, se o papai, se a mamãe, se a titia, se o estudante, né? Vem pra cá comigo, olha só. No artigo 144 diz o seguinte: a segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos. Direito e responsabilidade de todos. É exercida para a preservação da ordem pública e da
incolumidade das pessoas e do patrimônio através dos seguintes órgãos. Quem compõe a segurança pública? Vamos lá! Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Ferroviária Federal, Polícias Civis, Polícias Militares e Corpos de Bombeiros Militares, né? Vale a pena dizer também que a Polícia Rodoviária se encaixa aqui em Manaus também, né? O pessoal do DETRAN do Amazonas também. Isso está na Constituição Federal, tá certo? Aqui no Estado se adequa também ao DETRAN, como eu já informei para vocês, mas também a nós, civis. A nós, civis, com certeza. Manter a ordem é responsabilidade minha e sua que está aí do outro lado, tá certo? A partir do momento que você faz com que isso não seja respeitado, meu amigo, você está infringindo a lei, tá certo? É por isso que a gente pergunta não, mas diz todos os dias aqui no programa que você tem que denunciar, que você não pode ser conivente com aquilo que está acontecendo. Você vê o camarada vendendo droga na porta da casa dele e você não diz nada. Somente quando você se torna vítima desse tipo de crime é que você abre a boca para falar. Meu povo, nós precisamos lutar contra essa marginalidade, essa criminalidade e essa criminalidade composta pelo tráfico de drogas. Vem para cá que eu vou dizer mais uma, vem para cá, baixão. Abre aqui na tela, Gesiel. Joga na tela de novo, vamos lá. Deixa eu dizer pro pessoal que tá em casa, pro povo amazonense, olha aí, ó. Responsáveis pela segurança pública, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Ferroviária Federal, Polícias Civis, Polícias Militares e Corpo de Bombeiros Militares. Vamos lá, vem para cá no artigo 144. A segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos. Dever do Estado, direito e responsabilidade de todos. Inclusive quem? Eu e você que está me assistindo e que está ligando a TV agora para acompanhar o programa Na Mira. Tá certo? Olha só, minha gente, é muita coisa, né, envolvida na segurança pública, né? Poste que não está iluminado, está quebrado, é segurança pública. Barricadas para impedir a entrada da polícia nos locais, é segurança pública. Tudo isso, nós, eu e você, precisamos lutar juntos. Tá certo? A gente só faz uma cidade melhor, a gente só vai fazer Manaus melhor se nós, né, em conjunto, conseguimos lutar por isso. Tá certo? Vem pra cá, baixinho. Deixa eu dizer uma coisa pra você. Tá tudo certo mesmo, meu amigo? Você tá bem? Tá tudo certinho mesmo? Vem pra cá, Daniel Barbosa. Né? Olha aí, ó. RH, tá sem colete, tá certo? Eu só queria denunciar mesmo. Pode ir pra lá. Pode voltar pra lá. Eu só queria mostrar. Não, não. Tá sem colete. Vai passar lá na André daqui a pouco, meu povo. Deixa eu dizer uma coisa pra você. Um homem foi preso em flagrante... Denunciei o camarada. Meu diretor, diga lá, vamos lá. Tem WhatsApp já? Tem pra cá? Vem pra cá. Já aqui? Olha só, minha gente. Um homem foi preso em flagrante com quase 30 quilos de drogas no bairro do Planalto, que fica na zona centro-oeste da capital. A polícia está apresentando ele neste momento na delegacia geral. E é para lá que nós vamos falar com a Bárbara Mitoso. Bom dia, Bárbara. Coloca ela na tela. Conta essa história para a gente. Bom dia, Luiz. Bom dia para você que acompanha o programa Na Mira. Olha só essa história, né? Foi devido a denúncias anônimas que diziam que esse rapaz, o Sebastião Augusto Nascimento da Costa, de 24 anos, ele estava com uma grande quantidade de drogas dentro da casa dele. Mas ele não foi abordado já de primeira na casa dele. Foi abordado primeiro na Torquato Tapajós. Ele estava, inclusive, com um cigarro de maconha. E ao ser interrogado pelos policiais, ele confessou que na casa dele tinha uma quantidade de drogas, né? Os policiais foram até a casa dele, no bairro Planalto, e lá apreenderam esses 30 quilos de maconha. Eu estou, inclusive, aqui com o delegado Paulo Mavinier, que vai falar para a gente como foi essa prisão, como foi essa abordagem, como foi que eles conseguiram prender o Sebastião. Bom dia, delegado. Nós estamos ao vivo no programa Na Mira. Eu queria que o senhor falasse para a gente como foi que vocês conseguiram chegar até o Sebastião. Tudo partiu de uma denúncia. Cerca de 15 dias atrás, nossos policiais ficaram fazendo um acompanhamento dele, do Sebastião, e aí nós conseguimos fazer uma abordagem via pública dele ontem, né, como você falou, no Torquato. E na abordagem ele confessou que tinha uma droga guardada na residência dele. A gente já tinha o endereço, as equipes estavam acompanhando.
E ao adentrar na residência com ele, foi confirmado esses 30 quilos de skunk, que já foram pesados oficialmente pela perícia, uma carga avaliada em R$120 mil, que seria pulverizada aqui nas bocas de fumo da capital. E, delegado, ele confessou de primeira que estaria com essa droga, mas ele chegou a falar que, de repente, pertencia também a outra pessoa? Ele tem algum comparsa? Bom, ele não quis revelar nada, ele se reservou ao direito constitucional ao silêncio, não revelou nomes de possíveis comparsas dele, fornecedores ou compradores dele, né? Mas aí a gente, no curso da investigação, nós vamos chegar a esses nomes, que todas as apreensões que a gente tem feito, elas são interligadas. Então, como eu sempre digo, lá em cima, na fonte, na Tríplice Fronteira, tem fornecedores que são um número bem reduzido. Então, a gente consegue acompanhar eles e saber qual é a teia que eles traçam aqui, qual é a capilaridade deles aqui embaixo. Então, são apreensões consecutivas que a gente faz e aí vem trazendo resultado. Esse ano, o DENARC já bateu 4 toneladas. Lembrando que, na maioria dessas apreensões, são denúncias anônimas, né, delegado? Também. Toda denúncia que ela é feita, dali é desenvolvida uma investigação em cima daquele dado e a gente consegue. A polícia não tem bola de cristal, não tem como saber se a população não acreditar e não denunciar. Então, mais uma vez, eu reforço, nosso disque denúncia é o código 92-99-415-0129. Você pode mandar vídeo, fotos dos criminosos e placas de carro, que foi interessante, embarcação, porque esse número a gente atende a todo o estado, né? Desde Tabatinga até Iranduba, Manaus, o que for necessário, a gente vai estar com as equipes prontas. Pode só repetir o número para que as pessoas possam lá? Sim, o código de área 92, é muito importante isso, e o 99-415-0129. Se você não quiser fazer no WhatsApp da denúncia do DENARC, pode fazer no 181, que é o canal da Secretaria de Segurança. Obrigada pela participação no programa Na Mira, viu, delegado? Olha só, Luiz, essa aqui foi a droga apreendida na casa do Sebastião Augusto Nascimento da Costa, de 24 anos. Agora sim, ele não tinha nenhuma passagem pela polícia, né? Agora vai ter aí por tráfico de drogas. Como o delegado mesmo falou, ele não quis falar os fornecedores, não quis falar se de repente tinha algum comparsa, né? Se alguém estava trabalhando com ele aí para vender todos esses entorpecentes aqui, que foi avaliado aí em R$120 mil. Olha só, um prejuízo aí para as bocas de fumo, né, Luiz? E uma alegria aí para a polícia tirar essa droga do meio da sociedade. Volto com você. Obrigado, Bárbara Mitoso. Grande abraço aí para o delegado Paulo Mavinier, ele que está à frente da DENARC, Departamento de Narcóticos, e tem feito um belíssimo trabalho. Não é à toa que são 4 toneladas apreendidas, minha gente. 4 toneladas apreendidas durante um ano e 30 quilos que foram retirados das ruas daqui de Manaus. Importantíssimo esse trabalho, né? Ah, minha gente, claro que o camarada não vai abrir a boca, porque se ele abre a boca, meu filho... Não, rapaz, é faca. E Cadinho colocou faca no meio do tiro, pelo amor de Deus, minha gente. Pelo tá certo? Amor de Deus. Se ele entregar, meu amigo, é o quê, Ricardinho? Agora eu fiz o tiro, pelo amor de Deus, Ricardinho. Eu não acredito nisso, não. Tu entendeu o que ele fez? Vem pra cá. Se ele entregar o ouro, meu povo, é o quê? Já era. Vai pro saco, meu amigo. É por isso que não entrega. R$120 mil de prejuízo para os traficantes do Amazonas. R$120 mil de prejuízo para os donos de boca de fumo. R$120 mil que não vão aliciar os nossos jovens, que não vão entrar nas ruas. Importantíssimo, minha gente. Importantíssimo esse trabalho. E olha que nós mostramos ontem aqui que em Manaus já tinha batido o recorde de apreensão de drogas do ano passado. Já são quase 5 toneladas, não é isso? 4 apreendidas pelo DENARC, desta forma aí, em grandes apreensões. E eu espero que até o final do ano mais drogas possam ser apreendidas, meu amigo. Que quando incinerar, né? Que quando incinerar essas drogas aí, eu vou me sentir muito feliz, meu amigo. É melhor incinerar? Olha aí, ó. Tá aqui, ó, minha gente. Os números que nós apresentamos ontem aqui, ó. 5 toneladas de janeiro a setembro. Ainda não foi calculado outubro, novembro e dezembro. Com certeza vai ser mais drogas apreendidas aí. E é melhor incinerar do que ir pro nariz do xerapó. É melhor incinerar do que ir pro nariz dos playboy. Tá certo? É, olha aí, já sabe, Ricardinho. É nesse jeito que a gente vai pro intervalo. E daqui a pouco eu volto, meu povo. Não sai daí, não.